Olá, seja bem-vindo ao GGE que lê. O meu nome é Jéssica Jankowski e hoje eu também vou contar uma história de histórias que minha avó contava. Histórias que minha avó contava, o arquipélago. Era uma vez um arquipélago com 100 ilhas. Este arquipélago ficava muito longe de qualquer continente e suas ilhas eram as mais variadas. Cada uma delas tinha uma característica diferente: terras diferentes, morros diferentes, plantas diferentes, animais diferentes. E por serem tão diferentes uma das outras, elas gostavam de exaltar as suas qualidades. Uma dizia: tenho as águas mais cristalinas de todas as ilhas. A outra falava: mas eu tenho as pedras mais preciosas em minhas terras. Ainda uma outra falava: e eu tenho a flora mais bela de todas as ilhas. E assim elas viviam, sempre exaltando suas qualidades e diminuindo as qualidades das outras. Então, num dia qualquer, sem nenhuma razão aparente, aconteceu um terremoto em uma das ilhas e ela foi tragada pelo mar. As outras ilhas ficaram assustadas, nunca tinham visto algo assim acontecer, mas não ficaram preocupadas. Este não era um problema delas. Pensaram que provavelmente aquela ilha mereceu, porque não era tão boa quanto elas. Passado mais um tempo, um outro terremoto aconteceu em uma outra ilha e a tragou completamente para o fundo do mar. Novamente, as outras ilhas ficaram impressionadas, mas não se preocuparam. Este não era um problema delas. Aquela ilha nem era bonita mesmo! E assim, com o passar do tempo, cada uma das ilhas foi tragada pelo mar. Uma a uma foi desaparecendo. Quando a última ilha afundou, ela pôde ver, e todas elas puderam ver, que na verdade, todas elas eram uma só. Um único monte submerso onde cada um dos seus picos ficava fora da água. Viram que, por serem uma só, eram somente diferentes em suas características, porém iguais na sua essência e que eram tão vulneráveis quanto qualquer outra. Conselho de avó: assim como as ilhas, nós, seres humanos, somos diversos em nossas características. Porém, estamos todos unidos por uma linha invisível. Somos todos um só. Humanos, animais, plantas, somos todos o planeta Terra. Desta maneira, quando qualquer um de nós é atingido, todos somos também e, de alguma forma, percebemos isso. E aí, o que você achou dessa história? Eu achei essa história legal porque eu realmente penso que nós, os humanos, as plantas, os animais, somos um só. Nós somos os organismos do planeta Terra. E uma decisão que cada um de nós tomamos afeta o ecossistema como um todo. E é por isso que nós devemos não só cuidar da nossa vida, como também do meio ambiente, porque se a gente toma uma decisão de poluir, de desmatar, de consumir mais animais do que a gente precisa, nós, enquanto espécies, estaremos causando um desequilíbrio para as outras espécies. E isso não é legal.
Para mais histórias como essa, você pode acessar Histórias que Minha Avó Contava. Beijos e até a próxima história!